Oi, meninas! Hoje a gente vai fazer uma peça para decorar a festinha do Dia das Mães, que sempre tem umas mesinhas, né, para as apresentações. Então a gente vai decorar bem fofinho para a apresentação do Dia das Mães ou até a decoração da salinha, enfim, como vocês quiserem, tá? Então eu vou primeiro ensinar um truquezinho aqui para a gente encapar a lata. Como que a gente pode já economizar o EVA, né, e cortar exatamente o tamanho da latinha? Então, olha só, a dica que eu vou dar para vocês é o seguinte: pegar uma fita de cetim ou aviamento, né, o que vocês tiverem aí de fitinha. E aí, como que a gente faz a medida para tirar certinha da lata? A gente só abraçar assim, ó, a fitinha. Segura assim. Abraça aqui e com a unha a gente, ó, marca. E aí depois a gente abre essa trena, é trena ou trema, sei lá, de obra, continua ali segurando, né, com a unha, e aí você vê quantos centímetros que tem. E aí você vai cortar, sei lá, trinta e tantos por, vamos ver aqui a altura, ó, marco com a unha. Por 14, por 15, enfim, vocês veem direitinho, tá? Porque eu já marquei a minha e eu não tirei a medida de quanto que ficou. Essa lata que eu tô usando é uma lata de leite ninho. Já cortei certinho aqui a minha folha de EVA. Posso ver aqui com a trena quanto que deu já com ele cortadinho. Porque quando eu fiz ou não, ó, deu 33 por 13, tá? Usei uma lata de leite ninho. Passei com a linha instantânea da Almata. Vou colar esse contorninho daqui da minha lata todinha. Colei a minha latinha e agora a gente vai fazer a decoração dela. Para fazer o contorno da pelezinha dela, eu tô usando um giz pastel oleoso bege, mais escuro do que o EVA. Sempre tem que ser mais escuro do que o EVA para aparecer direitinho. E aí daqui eu já vou fazer a montagem, porque depois eu vou usar o giz pastel. O giz pastel seco. Aqui eu lembrei que eu tenho que fazer o detalhe todo aqui no vestidinho dela, no macacãozinho. E aí eu não vou colar o bracinho nesse momento, tá? Vou deixar assim pra eu poder. Fica mais fácil, né, de esfregar. Então eu vou usar o giz pastel seco pra fazer agora os detalhes. Pegar o rosa mais escuro. E vou passar assim estrategicamente. Pode passar forte. Com o dedo mesmo, tá? Então, tanto o giz pastel oleoso quanto o giz pastel seco sempre tem que ser tom mais escuro do que o EVA. Não vou passar no EVA todo. Observa que tem pedaços que ele vai ficar normal, a cor dele normal, oscilando com essa parte mais escura. E é assim mesmo que eu quero, manchadinho. Olha, dessa forma. E aí, eu vou colar o bracinho. Vou fazer um detalhe aqui nesse coração. Usando marrom.
E a linha do cabelinho dela, eu vou usar o giz pastel oleoso. Então, tudo que é linha, eu uso o giz pastel oleoso. E tudo que é para esfregar, para fazer sombreamento, eu estou usando o giz pastel seco. Dessa forma. Vou colocar a cola quente para prender esse lacinho, que eu ainda estou para receber colas da Almata de silicone. Mas dê preferência para cola de silicone, que não deixa com aspecto duro, tá? Agora eu vou usar a caneta de marcador, caneta permanente, dessas de marcar CD. Vou fazer o detalhe do macacãozinho dela. Bolsinho. E aqui a costurinha, só para dar um detalhe mesmo, tá? Aqui eu vou fazer o lacinho do sapato. O outro lado da caneta, que é a parte 2.0, eu vou fazer o olhinho. E a boquinha eu vou fazer com a parte mais fina de novo. Bochechinha pode ser blush, blush normal de gente mesmo, que a gente encontra em perfumaria, na loja do China, bem baratinho. Ou então o próprio giz pastel seco. Colei o coraçãozinho. E a mamãe, que ela vai estar mostrando só o sapatinho e a roupa, como é bem colorido, aqui usa listrado e aqui um rosa neon, tá? Essa daqui é a linha neon do EVA RDJ, que tem uma loja virtual que vende todos os EVAs que eu utilizo, que se chama Magazine do EVA. Lá tem a linha neon. E esse daqui é o rosa pink. Muito chamativo, fica uma graça para fazer as peças. Então, como tá muito colorido dessa forma, eu não vou fazer sombreamento nenhum, tá? Eu vou usar esse EVA também do RDJ, que é cheio de coraçãozinho, que combina super bem com o Dia das Mães, né? Pra gente fazer o fundo do nosso. Que para não mostrar aqui a parte de trás das emendas, a gente vai fazer um fundo, porque a parte superior vai ficar à mostra, tá? Então, eu vou colar num retalho grande. Vou colar as peças. Vou colar prestando atenção que tem que ficar pezinho com pezinho, tá? Aqui, ó. Onde termina o salto da mamãe. Com o pezinho dela, para poder ficar harmonioso. E agora a gente vai recortar. A gente vai cortar em volta, deixando uma amostrinha, um pedacinho da borda, pra gente colar. Vai ficar dessa forma, só recortar em volta deixando a bordinha. Agora a gente vai colar aqui no, no, na nossa lata, só que a gente vai colar só pelo meio, a gente vai deixar as bordas soltas, tá? Pra gente fazer a tampa do nosso. Pra gente fazer aqui a tampa do nosso vaso, eu usei a própria tampa do leite ninho. Tá? Recortei em volta, que é para ela ficar certinha aqui. Agora a gente vai fazer as flores. Eu vou disponibilizar o molde para vocês, tá? Tudo certinho, da bonequinha, da mamãe, tudo. Eu vou cortar grosso um caracol. Pra fazer a flor. Aí eu acerto essa parte aqui, que ficou bicuda, e vou dispensar essa mais fininha aqui. Dessa forma assim. E aí a gente começa a enrolar aqui pelo canto. Essa parte eu vou fazer com cola quente, porque eu preciso que seja algo rápido, que eu não fique segurando, tá? Então, passei a cola quente ali na ponta, vou fazer a viradinha e vou começar a enrolar.
Chegando aqui para a gente fazer o acabamento, eu vou soltar um pouquinho para ela largar, ó. Tá? E agora eu vou colar aqui embaixo para fazer o acabamento. Agora eu vou usar essa fita aqui que se chama fita floral. Ela é própria para encapar aqueles arames quando a gente faz flores artificiais, tá? Se chama fita floral. E aí eu vou pegar o palitinho de churrasco e vou passar a volta para fazer o cabinho da nossa flor. Não cheguei até o final porque é desnecessário, né? Que vai ficar dentro da lata, então não precisa chegar até o final. Ó, e aí é só fincar ali no palitinho. Fiz três: uma roxa, uma amarela neon. Esse daqui também é da linha neon e uma vermelha. Então, bora ela montar? Olha aí, meninas, que gracinha que ficou. A gente pode colocar também ali umas folhinhas no nosso vaso. Fica aí a critério de vocês a criatividade. Muito fácil, né? Então aqui vai simbolizar a mamãe bem alta, por isso que só tá mostrando metade do vestido, tipo aqueles desenhos do Tom Jerry, né? Que como as mamães, as pessoas eram tão altas, só mostrava ali a metade do corpo. E essa é a intenção. A mamãe é bem mais alta, né? E a filha tá entregando o coração pra mamãe. Então é isso, meninas. O molde fica lá no blog Coisas da Nath ou pelo Facebook Coisas da Nath. Você também encontra. Os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!